Alô, Santiago! Oi, oi, Santiago! Cadê a galera de Santiago aí na rua? Som, oi, ei, um, dois, testes, som. Ei, ah, som. Atenção, ô, oh, olha aí! Ô, Marcela, dois minutos! Oi, vou falar mais uma oferta nesses dois minutos então aí. Posso? Fala, fala antes, tem dois minutos. Dois minutos. Olha só, Mortadela. Oi. É pra tremer a concorrência aqui no Magazine Luiza. E aí, Tagatela? Oi. O que que tem de promoção hoje aí no Magazine Luiza, Tagatela? Tem promoção e também tem promocinha. É as ofertas de inauguração do Magazine Luiza. Olha aí, ó. Parabéns, saúde, felicidade, que
sucesso todo, sempre, todo dia. Paz e alegria na lavoura da amizade. Preto todo, sempre, todo dia. Paz e alegria na lavoura da amizade. Chega a Magazine Luiza! Vamos bater palma, pessoal! Opa! Muito bem, está aí aberto então mais uma unidade da Magazine Luiza. Abre o peito. Com licença, meu senhor. Bailando que eu vou em casa. Vou falar da minha fé. Opa. Vou contar de São Francisco. Eu fui de cima da serra. Sou filho daqueles magos, dessa boa e sem luz. É o coração serrano do Rio Grande ao mais caruso. Fazendas de campo aberto, coxilhas a campo fora.